E aí, galera, beleza? Fique com os palpites da rodada 14 do Campeonato Brasileiro de 2023. Fique com os palpites e até o próximo vídeo. Os diferentes não podem ficar perto. Quem tá no toque é ele. Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. Quem tá no toque é ele.